Salve, salve família! Uma boa noite, boa noite, boa noite! Muito obrigado aí a parceira Preta e Nerd. Galera, quem não segue ainda a Preta e Nerd, vai lá seguir. Parceira muito braba, tá sempre fazendo um conteúdo muito massa. Às vezes tem live de estudo, às vezes tem discussão, às vezes tem, enfim, coisa de programação, de livro, mano, tem coisas muito brabas. Então quem ainda não segue a Preta e Nerd, vai lá seguir. Família, eu sou morcego aí, né? Chegou gente aí que seguiu, chegou gente que veio aí da parceirinha. Enfim, marxista, podcaster, atualmente estou voltando a me organizar aí, então vou estar atuando no movimento estudantil. Enfim, estamos aí na construção teórica, faço ciências sociais, infelizmente numa faculdade que a gente está reclamando todo dia. Inclusive, agora no começo da live eu vou falar um pouco sobre isso. E aí, enfim, já a gente entra nisso daí. Só me apresentando brevemente para vocês saberem quem eu sou. Tô aqui produzindo sempre conteúdo, atualmente nas lives, principalmente de leitura, e tem um podcast aí onde a gente tem outras discussões, né? Hoje a gente vem aí novamente para continuar o livro da Angela Davis, discutindo agora um capítulo que é um pouco longo, mas assim, a gente vai tirar de letra hoje, que é como o gênero estrutura o sistema prisional. Mas isso daí é daqui a pouco. Salve, salve, Lúcio! Ainda bem que você acabou de digitar, porque eu ia falar justamente, né? Eu mandei o um link pro Lúcio que um camarada, eu não vou lembrar o nome, perdão, camarada, não vou lembrar agora porque minha mente tá totalmente voada hoje, me mandou um link do IFISH da Unicamp, né? Que é o Instituto de Filosofia e Ciências Humanas, onde a gente tem algumas coisas sobre Quilombo de Palmares. E o link está agora no nosso Drive, tá em um arquivo TXT, se eu não me engano. Deixa eu só pegar aqui certinho, foi um. Matheus, camarada Matheus Ávila aí, ó. Você tinha comentado que queria um mapa e tal para ver como era Palmares. Tá aí um banco de dados com fontes, obras recentes e mapas sobre o Quilombo de Palmares que o IFISH da Unicamp lançou esse ano passado. Bom que os mapas têm georreferenciamento, então você pode ver mais ou menos como se distribuía as atividades dos quilombos. Portanto, a gente tem isso daí tudo lá na pasta do Clóvis Moura, que é a leitura que a gente está fazendo de terça. Pra quem tá chegando agora, a gente tá lendo aí também Clóvis Moura, às terças-feiras, 10 horas da manhã, o livro Quilombos, Resistência ao Escravismo, da Expressão Popular. E às quartas, como é o dia de hoje, a gente tá lendo aí Angela Davis, Estarão as Prisões Obsoletas. Isso aí, tá em TXT. É isso, família. E aí, hoje a gente vai estar aqui discutindo então Angela Davis. Uma das coisas que eu tinha para falar é isso. Eu tinha uma outra coisa para falar, enfim. Mas a gente teve mais um caso aí, né? De, enfim, professor ou professora da USP sendo classista, racista, enfim, coisa assim. Aonde a professora ignora a questão de que os alunos da faculdade também precisam trabalhar, tá ligado? É isso, se você ou você faz faculdade ou você estuda. E é uma das coisas que a gente pontua quando a gente fala da faculdade. De como ela é feita, parece que é um mundo à parte, parece que é uma outra. Você tem que ter realmente outras 24 horas para a faculdade, tá ligado? Eles não ligam para onde você mora, para o que você faz, para qual o seu trampo, para a questão de carga de leitura que eles vão passar, para se você vai ter acesso aos textos ou não. Enfim, eles estão cagando pra gente. E aí a professora, enfim, vai lá e fala isso daí na rede social e tal. A gente já teve professores falando isso daí em sala de aula, né? Enfim, é uma grande discussão aí dentro da USP, que a gente precisa realmente, tipo, limpar todos aqueles professores antigos e colocar só professores novos, fazer provas, fazer uma reestruturação de vários cursos, enfim. É um trabalho longo lá porque tá osso, é difícil. Falar pra vocês, é complicado. Enfim, pra quem quiser falar, né? Pô, tem uma galera que eu sei que às vezes acaba preferindo ver aonde consegue achar essas discussões ou se aprofundar nessas questões, até porque tem muita gente aqui que cola que ou faz faculdade ou quer entrar na faculdade ou passa por coisas parecidas. Segue lá nas redes sociais, arroba morcego underline marcos underline. E aí lá a gente vai estar trocando essa ideia. A gente também tá no Ticoteco, né? É lógico, a gente não pode deixar de fazer nossas dancinhas de vez em quando, porque, enfim. A dança, a música é uma coisa que alegra a vida. Então, sim, nós temos dancinha também aqui na Caverna do Morcego. Além disso, eu tenho um podcast que se chama justamente Caverna do Morcego, onde o último episódio é um episódio com a participação do professor Alisson Mascaro. Antes dele, a gente tem um episódio com a Thaílise Leite. Antes dele, um episódio solo, onde eu falo sobre a ascensão das direitas.
O próximo episódio vai ser com os Centros Socialistas, que é o Centro Socialista Primavera dos Povos de Ribeirão Preto, que tem live no YouTube. E também vai ter o outro episódio com o professor Emanuel da Flon, onde nós iremos falar no tema Por Uma Outra Globalização, discutindo aí Milton Santos e um livro do Milton Santos. É, mano, a gente gravou hoje, ficou show, ficou top. Inclusive, se eu tiver meio, né, acabar errando muitas frases, muitas palavras e tal, é porque hoje eu tô num daqueles dias que eu tô extremamente cansado, tá, família? É, mas é isso, a gente tá aqui, eu tenho que fazer esse estudo, me comprometi, pá, não sei o quê, não vou, né, mais uma vez, semana passada a gente já fez em horário diferente e tal, então a gente vai se manter aqui, até porque eu tô louco pra ver essa discussão que a Angela Davis vai fazer, porque eu li um pouco a discussão aqui pro Brasil pela Juliana Borges, não sei se vocês conhecem, que escreve naquela coleção da Djamila Ribeiro, né? Onde ela escreve sobre a questão do encarceramento em massa aqui no Brasil. Inclusive, ela tá organizada no PT, mas ela tem, inclusive, boas críticas às políticas feitas pelo PT referente à juventude negra e referente às mulheres negras. Salve, salve, Gabriela Lalala. Como você está, camarada? Tudo suave, tudo de boa? Na paz. Enfim. Eu acho que era isso de... Enfim, claro que também, né? Não posso esquecer, família. Quinto dia útil ainda tá meio longe. Se você olhar e falar, porra, morcego, quero apoiar o podcast aí, como que eu faço além de estar divulgando, além de estar comparecendo, além de estar trocando essas ideias, além de estar ouvindo, né? Você pode aí usar o apoia.se/cavernamorcego, onde você fortalece demais. Acho que a partir de R$1 já pode ir lá no Apoia-se. Ou pelo Pix, mpbl97531@gmail.com, que tem o QR Code aqui do lado, que é o QR Code do mesmo Pix, que você pode mandar aí a partir de um centavo, já vai estar fortalecendo a gente, família. Qualquer centavinho que entra já consegue dar uma força. Boa noite, Sarará. Seja bem-vindo, camarada. Acabei de chegar da Facu e vim direto pra cá. Porra, correria, hein, correria. Eu queria ter ido pra Facu hoje, acabei não tinha aula hoje, mas teve a mesa lá com o Chavoso e com o Galo. Teve Cabenguele Munanga, 5 horas também. Assim, hoje a USP tava boa, mas, enfim, sem chance. É uma correria muito ferrada, mas da hora que você tá aqui mesmo depois da aula. Salve, salve, Rafa Mendes. Salve, salve, Mauas Oliveira. Seja bem-vindo. Salve, salve, Bonner Underline MMX. Child Marx em Coca, enfim, uma galera que me seguiu ontem, que eu não sei quem que é porque me seguiu ontem à noite, enfim, é isso. Ontem à noite eu não tava em live, mas tá tudo certo, nada a reclamar, só pontuando. Então é isso, família, deixa eu jogar aqui no... porque a gente tem o Drive, né? Eu não sei se vocês sabem, mas aqui a gente tem uma série de comandos. É comandos? Ou é comando? Aí, ó. A gente tem vários comandos, né? Que são as redes, o apoio, o Pix, podcast, lives e o Drive. No Drive a gente tem tudo, tanto as leituras que a gente já fez, quanto as leituras que a gente vai fazer, além de coisas adicionais, como eu falei do mapa de Quilombo de Palmares e de outros quilombos, onde a gente vai adicionando e vai colocando aí para que geral tenha acesso às pesquisas, aos estudos, às leituras e consiga acompanhar aqui pra gente fazer um bagulho mesmo de leitura e discussão, tá? Então, vocês têm algum segundo, um minutinho aí pra abrir o Drive, quem for abrir, quem não for abrir... Quem não for abrir, enfim, é só esperar que a gente já vai começar, tá, família? Eu tô contando aqui com, ó, vocês têm agora 35 segundos pra abrir aí. É o capítulo 4 no livro físico, é página 65. Alguém sabe que página é do Drive pra ajudar a galera a se localizar aí? Lembrem de beber água, viu, família? O tempo deu uma secada, tá calor pra caramba, bebam água, se mantenham hidratados, é importante, família. E bora que bora. Enfim, agora faltam alguns segundos ainda. Ainda tem até vocês receberem o bagulho falando, né, de qual é a página do PDF, porque demora um pouquinho mais. Então a gente espera um pouquinho até vocês falarem. Cadê a solidariedade de classe, família? Solidariedade de classe. Vamos lá, começar do básico, hein? Solidariedade de classe é mandar o número do PDF. Qualquer coisa eu abro aqui o PDF. Eu não sei se tá fácil aqui, deixa eu ver. Tô abrindo aqui, já que ninguém tá falando ainda. Eu não sei também se já chegou em vocês, né? Porque eu não sei de quanto tempo tá o delay. Mas eu tô, enfim, por enquanto tô tentando abrir aqui. Cadê? Mega, mega, mega. Eu acho o mega muito melhor do que o...
Drive, só que eu acho ele muito devagar para abrir. Tipo, bem devagar, se ele enrola. 46. Boa, Lucioso. Página 46 do PDF. Então, bora lá, família. Já dei mais do que um minuto que eu prometi, hein? Quase dois, família, quase dois. Então a gente vai entrar aqui na discussão de como o gênero estrutura o sistema prisional. Passando por uma leve. Uma leve retrospectiva, nós começamos a falar sobre a questão de reformar ou abolir o sistema prisional, né? Que essa pergunta é a pergunta posta pela Angela Davis, onde ela inclusive questiona, né? A reforma, ela existiu desde que surge a própria prisão. Só que, quando ela era pautada, ela era vista como algo muito utópico. Então, hoje a abolição ainda é, né? A abolição do sistema prisional ainda é visto como algo utópico, mas talvez um dia ela seja algo muito mais do que concreto, mas seja algo que a gente realmente esteja fazendo, né? Muito mais do que concreto, não, concreto. E aí, uma das questões que ela coloca é justamente essa questão de isso acompanhar com uma mudança da sociedade, né? Porque a gente está falando aí de como ela chama, complexo industrial prisional, né? Então a gente está falando de um complexo que ganha dinheiro. Depois ela vai fazer a reflexão sobre a questão da escravidão, das lutas dos direitos civis e das perspectivas abolicionistas que surgem em relação à prisão. Depois vai falar um pouco. Vixe, pra sararás está na senha. Enfim, família, ou tá na senha ou tá na 46. É isso, tá tudo certo. Tudo certo. E aí, em Aprisionamento e Reforma, ela vai falar um pouco sobre essa visão das reformas, como surge essa visão das reformas e quais as reformas que acompanham todo esse esquema. E agora ela vai entrar numa questão mais particular, no sentido de ser algo que não vai ser, como eu posso falar. Na verdade, não é tão particular porque, na verdade, virou uma política do capitalismo, né? Pensando que isso daí também veio para o Brasil. Então, na verdade, seja algo que tenha se universalizado num sentido contrário ao que se esperava nos últimos anos. Por quê? A prisão, por ela ainda ser uma questão de tentar colocar as pessoas num sistema de trabalho e, por exemplo, durante muito tempo ela relembrar o que era feito em lavouras, ela precisava das pessoas que iriam trabalhar com a força bruta naquele espaço, né? Além de. Vixe, será que é o mesmo PDF? Não faço a menor ideia. Além de que a gente tem aí uma dinâmica diferente de como você prendeu os próprios grupos àqueles lugares, né? Porque as mulheres elas já ficavam numa questão de você ter uma família disfuncional, no sentido que é colocado pelo status quo, né? E você ter essas mulheres sendo responsáveis tanto pela casa quanto pelo que acontecia no sistema prisional. O meu avô, ele trabalhou durante um tempo, tanto com a Fundação Casa quanto com certas questões da prisão, além de ter, né, pessoas da família e tals. E aí ele fala da questão de, por exemplo, mãe dele ou da mãe das crianças, enfim, de algumas pessoas, principalmente mulheres, que passavam aí por um outro tipo de sofrimento, que era o sofrimento de fora da cadeia, mas estando responsável tanto pela questão de casa quanto pela questão da cadeia. E aí a gente tem uma alteração. Aqui no Brasil ela vem acontecer, e talvez eu caia, eu espero que não, não voltei, que ela vem acontecer 2014, 2015 e 2016, onde a gente tem um número de mulheres jovens sendo empurradas para a cadeia. A gente vai estudar agora um pouco sobre essa questão nos Estados Unidos, né? Que a Angela Davis coloca aqui como gênero estrutura o sistema prisional. Então. Enfim, deixa eu só abrir as notas aqui também, porque é importante estar com as notas abertas, porque a Angela Davis, ela traz muitas notas, e eu gosto sempre de trazer a referenciazinha para vocês, para quem não tá com Drive, para quem não tá com PDF, e às vezes porque tem coisa interessante, né? Por exemplo, eu já vi aqui que tem uma referência a Sata Shakur, família. Salve, salve, Tati, né? Biblioteca Sata. Bora lá. Ela começa então com a frase da Marcia Bunny. Já me disseram que nunca vou sair da prisão se continuar a lutar contra o sistema. Minha resposta é que preciso estar vivo para sair da prisão. E nosso padrão atual de assistência médica equivale a uma sentença de morte. Portanto, não tenho escolha a não ser continuar. As condições dentro da instituição evocam continuamente memórias de violência e opressão, muitas vezes com resultados devastadores. Ao contrário de outras mulheres encarceradas que revelam suas impressões sobre a prisão, não me sinto mais segura aqui porque o abuso parou.
Não parou. Ele mudou de forma e assumiu um ritmo diferente, mas continua tão insidioso e disseminado na prisão como sempre foi no mundo que conheço fora dos mundos, fora dos muros. O que chegou a mim foi a minha ignorância em relação aos fatos relativos ao abuso e minha disposição de tolerá-lo em silêncio. É, então a gente vê aí... Ah, já sei o que tá acontecendo porque tá travando. Boa noite, Antiquimera. Seja bem-vindo, camarada. Pausa do trampo. Caracas. Putz, trampo essas horas deve ser puxado, hein, camarada. Você é louco. Então ela já começa trazendo uma frase que evidencia que não existe nada melhor ou mais seguro de estar na prisão, né? Na verdade, a prisão dá uma continuidade da opressão. E como é bem trazido nessa frase, nessa introdução, né? Uma coisa que eu acho que é uma frase que a gente usa muito, né? Que a gente sempre ouve, né? Pô, mas você precisa estar vivo para lutar contra o sistema e tal, e não sei o quê. Só que a gente precisa estar vivo a todo momento e a gente só vai conseguir continuar vivo se a gente efetivamente derrubar esse sistema, né? Então é essa discussão, essa questão dessas contradições do próprio sistema, né? Enfim, eu tô enrolando bastante pra gente entrar mesmo no livro, mas agora a gente vai entrar, prometo. Bom, enfim, o livro tá na nota, tá? O livro é muito grande, eu não tô afim de gastar meu inglês hoje porque hoje eu tô devagar. Nos últimos 5 anos, o sistema prisional recebeu muito mais atenção da mídia do que em qualquer momento desde o período que se sucedeu a Rebelião de Ática em 1971. Então, desde a Rebelião de Ática, que a gente citou, né, na última live, não, o sistema prisional nunca tinha recebido tanta atenção, exceto nesses últimos 5 anos. No entanto, com algumas decisões importantes, as mulheres foram deixadas de fora da discussão pública sobre a expansão do sistema prisional dos Estados Unidos. Não estou sugerindo que o simples fato de incluir mulheres nas discussões existentes sobre as cadeias e prisões vá aprofundar nossas análises sobre a punição estatal e levar adiante o projeto de abolição das prisões. Então, ela pontua que as mulheres foram excluídas desse debate, mas que não basta só incluí-las. Ela, né, tá aí. Abordar questões específicas das prisões femininas é de vital importância, mas é igualmente importante mudar a forma como pensamos sobre o sistema prisional como um todo. De certo, as práticas nas penitenciárias femininas são marcadas pelo gênero, pela questão do gênero, mas o mesmo acontece com as práticas nas prisões masculinas. Acreditar que as instituições para os homens constituem a norma e as instituições para as mulheres são marginais é, em certo sentido, tomar parte na normalização das prisões que uma abordagem abolicionista procura contestar. Portanto, a gente não pode... isso é uma questão importante, né? Porque existe aquela coisa de... então a prisão para os homens, ela tem que realmente ser feita e tal, não sei o quê. Ela tá falando, não, ó. Se a gente tá pensando em abolição, todas as prisões são projetos marginais do ponto de vista dos grupos subalternos. Eles são projetos contra a gente. Assim, o título desse capítulo não é Mulheres e o Sistema Prisional, mas sim Como Gênero Estrutura o Sistema Prisional. Da mesma maneira, estudiosos e ativistas envolvidos em projetos feministas não devem considerar a estrutura da punição estatal algo marginal ao seu trabalho. Pesquisas e estratégias de organização progressistas devem reconhecer que o caráter profundamente influenciado pelo gênero da punição ao mesmo tempo reflete e consolida ainda mais a estrutura de gênero da sociedade como um todo. Reparem, no começo eu falei da questão das mulheres que ficam, né, que não são presas, mas que ficam responsáveis aí por essa outra jornada que surge, por essa outra preocupação, por esse outro sofrimento e por essa outra luta, muitas vezes contra o próprio sistema ou realmente de conseguir se manter, né? Eu digo se manter emocionalmente falando. E aqui ela coloca, né, que esse caráter profundamente influenciado pelo gênero da punição não vai só refletir e consolidar apenas a questão prisional, mas vai refletir e consolidar também a estrutura de gênero da sociedade como um todo. A gente está falando aí de um outro grupo que vai desempenhar um outro trabalho, que é o grupo das mulheres que já sofre o que a gente chama de valor clivagem, ou seja, que já tem um trabalho não pago, que provavelmente vai ter essa outra jornada também sendo um trabalho não pago. Muitas vezes, não só não pago, como gastando mais, né? Levando em conta que ainda tem a questão de custos da prisão, custos de advogado, custos, enfim, de um monte de coisa. Portanto, a gente está falando de formas que o próprio Estado
E aí a gente tá falando do Estado capitalista, consegue se articular e se prontificar, e aí surge o sistema prisional como instituição, justamente para conseguir extrair o máximo possível de mais valor. De todas as formas possíveis, inclusive pelo trabalho não pago. E aí a gente já entra em outro nível de complexidade de discussão, que não é o nosso objetivo aqui, mas só para dar esse pezinho no sentido de trabalho não pago, que eu acho que é uma das discussões mais importantes que a gente tem que voltar a trazer à tona, né? Mulheres prisioneiras produziram um pequeno, mas notável corpo de literatura que lançou luz sobre aspectos importantes da organização da punição que, de outra forma, permaneceriam desconhecidos. As memórias de Assata Shakur, e aqui, pra quem não conhece, família, procurem conhecer Assata Shakur. O livro que tá aqui é o da biografia da Assata Shakur, pela Hugh Lawrence e companhia, e pela Con Westport. Enfim, procurem conhecer quem foi Assata Shakur, a luta de Assata Shakur, sobre a questão dela em Cuba, enfim, sobre várias coisas assim. As memórias dela, por exemplo, revelam as perigosas intersecções entre racismo, dominação masculina e estratégias estatais de repressão política. Enfim, eu vou marcar aqui porque a Assata Shakur é importante. E aqui, se liga. Em 1977, ela foi condenada por assassinato e agressão em decorrência... Deus não deu a mão para as mulheres, mas o Marcos deu. Cara. Em 1977, ela foi condenada por assassinato e agressão em decorrência de seu envolvimento em um incidente ocorrido em 1973. Então, 4 anos depois, essa discussão é... E aqui eu até vou fazer uma recomendação antes da gente continuar. Tanto a Thailise Leite, que é uma das pessoas que a gente gravou o podcast, mas também a camarada, é que eu não lembro qual é o perfil que ela tá oficial, porque ela tem um perfil pro trabalho e um perfil... Ixi, calma aí, aqui. Eu vou recomendar aqui, ó, família. Ela é só babá, que é a camarada aí que faz pesquisa sobre a questão do trabalho doméstico no Brasil. Quem faz o nome dela é Jana. Enfim, ela já morou, se eu não me engano, ela tava morando na Colômbia. Não tenho certeza, é mestrando em história. E ela faz um trampo muito da hora, tanto na questão de denúncia, quanto na questão de criação de espaços pra isso. E é uma das pessoas que me introduziu. Eu vou mandar o Insta dela, vou mandar o link do Insta aqui no chat, família. Cadê? Eu vou mandar o Insta no chat. Perdeu, minha internet hoje ela tá daquele jeitão. Vou mandar o Insta aqui no chat. Enfim, mano, trampo, show. Aproveitar pra deixar a indicação aqui. Pronto, tá indo. Tamo junto, família, tamo junto. Inclusive, façam como Antiquimera e conversem comigo, família, conversem. Então, voltando, ela foi então condenada por assassinato e agressão por causa de um incidente em 1973 que deixou um policial do estado de Nova Jersey morto e outro ferido. Não vou dizer que tá certo ou errado, entendeu? Ficar quieto sobre isso. Ela e seu companheiro, Zaid Shakur, que foi morto durante a troca de tiros, foram alvo do que agora denominamos perfil racial e foram parados por polícia sob o pretexto de que a lanterna traseira do carro estava queimada. Como a gente vê, e aqui desculpa falar sobre isso abertamente, mas como a gente vê aqui no Brasil, por exemplo, a polícia não precisa de pretexto. Por favor, não cai, velho. O que está acontecendo com a minha internet hoje? Será que eu estou no Wi-Fi ruimzinho? Deixa eu ver, calma aí, família. E de novo? Não, eu estou no Wi-Fi bom. Estranho. Enfim. Qualquer coisa vocês avisam se eu travar muito, tá, família? Aqui no Brasil, como a gente vê... Bem estável mesmo, bem estável. Agora deu uma estabilizada. Beleza. Continuando, né? A polícia aqui no Brasil, ela simplesmente mata as pessoas e dane-se. Não precisa mais de pretexto. Desde que a pessoa não seja não branca, tá tudo certo. Ou seja, pobre. Na época, a Sata, então conhecida como Joanne Chesimar, estava na clandestinidade e tinha sido batizada pela polícia e pela mídia de Alma do Exército Negro de Libertação. Ó o apelido que ela ganhou, né? Olha o apelido. Alma do Exército Negro de Libertação. Quando de sua condenação... de 1977,
Ela fechou. É isso. Boa sorte, camarada. Ela já havia sido absolvida ou tiver acusações arquivadas em outros 6 casos, com base nos quais foi declarada foragida. O seu advogado, Lennox Hinds, observou que, como ficou provado que a Sata não tinha manuseado a arma com a qual os policiais foram baleados, sua mera presença no automóvel, no contexto da demonização por parte da mídia a qual ela foi submetida, constituiu a base de sua condenação. No prefácio da autobiografia de Shakur, Hinds escreve: "Na história de Nova Jersey, nenhuma mulher detida à espera de julgamento ou prisioneira foi tratada como ela, continuamente confinada em uma prisão masculina, com suas funções mais íntimas sob vigilância 24 horas por dia, sem amparo intelectual, atendimento médico adequado e exercícios físicos, e sem a companhia de outras mulheres durante todos os anos em que esteve sob custódia." Essa é a maior democracia do mundo, tá, família? É isso que ela faz com as pessoas. Só para deixar claro e evidente que os Estados Unidos é uma marca de moer grupos subalternos, principalmente quando parte desses grupos são potenciais revolucionários. A partir do momento que eles colocam em risco, em xeque, o movimento de libertação, o máximo de tortura possível vai ser utilizado contra essa pessoa. Não há dúvida de que o status de Assata Shakur como prisioneira política negra, acusada de matar um policial, fez com que ela fosse alvo de um tratamento incomumente cruel por parte das autoridades. No entanto, seu próprio relato enfatiza o quanto suas experiências individuais refletiam as de outras mulheres presas, em especial as negras e porto-riquenhas. Sua descrição da revista íntima, que se concentra no exame interno das cavidades do corpo, é especialmente reveladora. E aqui, como a Angela Davis, ela sempre traz, ela vai trazer alguma dessas discussões, né? Quando a gente falou sobre a questão do trabalho praticamente escravo, depois da escravidão, ela também trouxe exemplos muito que eram abertamente falavam até aqui, né? Joan Birge e Afeni Shakur, que são membros do Partido dos Panteras, que eram membros do Partido dos Panteras Negras, tinham me contado a respeito depois que foram libertadas mediante pagamento de fiança do julgamento Panther 21. Quando terminaram de me contar, fiquei horrorizado. E aqui eu vou fazer a voz da Angela Davis e a voz de quem está respondendo, tá? Porque, enfim, eu gosto dessa questão de inserir no livro, se inserir no livro. "Vocês querem dizer que eles realmente colocaram as mãos dentro de vocês para revistá-las?" perguntei. "Aham", responderam elas. "Todas as mulheres que já tiveram na rocha..." E aí, a rocha é o nome da prisão de Alcatraz, ou na antiga casa de detenção, podem lhe contar a respeito. As mulheres chamam de ser vasculhada, ou mais vulgarmente, ser fodida com o dedo." "O que acontece se você se recusar?" perguntei a Fene. "Eles trancam você na solitária e não deixam que saia até concordar em ser revistado internamente." "Pensei em recusar, mas definitivamente não queria ir para a solitária. Já havia ficado tempo suficiente em confinamento solitário. A revista interna foi tão humilhante e nojenta quanto parecia ser. Você se sente à beira de uma mesa. Senta, né? A enfermeira abre suas pernas, enfia um dedo em sua vagina e vasculha lá dentro. Ela usa uma luva de plástico. Algumas tentam colocar um dedo em sua vagina e outro em seu reto ao mesmo tempo." Perdão pela descrição, família, mas eu acho que é essencial pra gente não perder nada do livro. Enfim. É como a Angela Davis traz. E em séries, geralmente, a gente tem esse exemplo sendo mostrado, né? É isso, na verdade, aquilo lá é a representação do que realmente acontece. Que é um processo não só de revista, mas é um processo para humilhar a pessoa que está sendo revistada. A Angela Davis, né, diz: "Tenho citado amplamente essa passagem porque ela expõe uma rotina diária nas prisões femininas, que beira a agressão sexual ao mesmo tempo que é considerada algo natural. Tendo estado presa na casa de detenção feminina a qual Joan Birge e Afeni Shakur se referem, posso afirmar pessoalmente a veracidade de suas asserções. Mais de 30 anos depois de ambas terem sido libertadas, e depois que eu mesma passei em várias casas, em várias, vários meses na casa de detenção, essa questão da revista íntima ainda está em linha de frente do ativismo relacionado às prisões feministas." Ou seja, é uma linha de discussão que segue sendo feita ainda pelos ativismos né, sobre essa questão das prisões. Em 2001, a Sisters Inside, uma organização australiana de apoio a mulheres prisioneiras, lançou uma campanha nacional contra a revista íntima, cujo slogan era justamente "Parem com o assédio sexual estatal".
A autobiografia de Assata Shakur traz diversas revelações sobre o gênero na punição estatal e revela como as prisões femininas mantêm práticas patriarcais opressivas consideradas ultrapassadas no mundo livre. E aqui a gente tem uma questão interessante, né? Que é uma das discussões que a gente entra quando a gente entra, por exemplo, na questão policial, enfim, na questão da estruturação da sociedade. Por quê? O capitalismo é, teoricamente, uma questão recente. Mas ele vai se pautar em outros esquemas de opressão que são esquemas previamente a ele, né? Racismo, patriarcado, todas essas questões que vão se estruturar nele. Portanto, mesmo no mais neoliberalismo possível, se a gente fala de opressão e exploração, todas as medidas travadas pelo Estado, pelo direito, pelo capital, são conservadoras. Não porque elas necessariamente sejam, porque, por exemplo, uma discussão sobre a questão da monogamia, ela não é necessariamente do jeito que é, porém, a forma como o capitalismo estrutura e a forma como ela vai ser reproduzida na sociedade vai ser dessa forma. E aí é outro nível de discussão. É outra questão que se põe em pauta. E aí, continuando sobre a Sata, né, ela fala, ela passou 6 anos em várias cadeias e prisões antes de fugir em 1979 e receber asilo político em Cuba, em 1984, onde vive até hoje. Enfim, alguém poderia pesquisar aí pra mim rapidinho se a Sata Shakur ainda é viva? Mas eu acho que não. Mas eu não faço a menor ideia. Elizabeth Gurley Filling escreveu um relato anterior sobre a vida de uma prisão feminina. The Alderson History, My Life as a Political Prisoner, a história de Alderson, minha vida como prisioneira política, no auge do macartismo. Lembrando, macartismo, regime que vai perseguir comunistas implementado pelos Estados Unidos, tá? Comunistas não, né? Todos revolucionários. A Flynn foi uma ativista do movimento operário, foi líder comunista e foi condenada sob o Smith Act, e serviu 2 anos no Reformatório Federal para Mulheres de Alderson, entre 1955 e 1957. É viva, 74 anos. Esses são os exemplos que a gente tem que pegar também aí para lembrar quando a gente fala de luta contra o sistema, principalmente se tratando sobre grupos subalternos. Porque muitos dos exemplos que a gente vê são exemplos de pessoas que morrem cedo, são exemplos de pessoas que acabam sendo mortas pelo sistema de formas brutais e tal, não sei o quê. Enquanto a gente tem pessoas aí que realmente conseguem viver, e a gente tem que se inspirar nessas pessoas para avançar o que elas já colocaram e também nos manter vivos, né? Voltando, então ela fica essa Elizabeth Gurley, que é ativista do movimento operário e líder comunista, é presa entre 1955 e 1957. Seguindo o modelo dominante das prisões feministas durante o período, os regimes de Alderson se baseavam no pressuposto de que mulheres criminosas podiam se regenerar por meio da assimilação de comportamentos femininos adequados. Ou seja, aquela ideia de jeitos, né? Você tem que ter um jeito de mocinha e tal, não sei o quê. Ou seja, como diz aqui, tornando-se especialistas na vida doméstica, especialmente cozinhar, limpar e costurar. O sistema prisional seguindo toda a lógica patriarcal da uma parte da ideia, das ideias medievais e outra parte da ideia burguesa, né? Porque uma parte da burguesia começa dessa forma. Obviamente, um treinamento destinado a produzir esposas e mães melhores dentre as mulheres brancas de classe média, produzir empregadas domésticas qualificadas dentre as mulheres negras e pobres. Portanto, você resolvia as duas situações. Os dois grupos iriam ficar num grupo de gerar mais valor ao máximo possível. Tanto mulheres e mães, quanto, né, mulheres no sentido de esposas e mães, quanto no sentido de empregadas domésticas e, enfim, qualificadas, né, por assim dizer. O livro de Flynn vai fornecer descrições vívidas desse cotidiano. A sua autobiografia faz parte de uma tradição de escritos de do cárcere produzidos por prisioneiras políticas, que também inclui mulheres no nosso tempo. Escritos contemporâneos de prisioneiras políticas incluem os poemas e contos de Erica Hudgens, Susan Rosenberg, análises do complexo industrial prisional feitas por Lyndon Evans e programas educacionais sobre HIV e AIDS nas prisões femininas elaboradas por Cat Bolden e pelos membros do coletivo Ace Bedford Hills. Uma coisa que eu amo na Angela Davis é que ela traz referências, nomes, ela traz os livros, ela traz as citações e fala, ó, se você quiser tal tema, tal pessoa escreveu. Tal tema, tal pessoa escreveu. Tal tema, tal pessoa escreveu. Vai lá, busque. Foi. Tá ligado?
Recatado e do lar, é isso. Recatado e do lar. É pra isso que a prisão serve. Servia, né? Nessa prisão aí. Apesar da disponibilidade de retratos detalhados da vida de prisões femininas, tem sido extremamente difícil persuadir o público. E até mesmo, por vezes, os ativistas antiprisionais que se preocupam sobretudo com as dificuldades dos prisioneiros do sexo masculino sobre a centralidade do gênero na compreensão do sistema da punição estatal. Embora os homens constituam a ampla maioria dos prisioneiros do mundo, aspectos importantes da operação da punição estatal são ignorados quando se presume que as mulheres são marginais e, portanto, não merecem atenção. A justificativa mais frequente para falar da falta de atenção dada às prisioneiras e as questões específicas em torno do encarceramento feminino é a proporção relativamente pequena de mulheres entre as populações carcerárias no mundo. Na maioria dos países, a porcentagem das mulheres entre as populações carcerárias gira em torno de 5%. No entanto, a leitura que ela vai fazer, ó a leitura que a Angela Davis vai fazer. As mudanças econômicas e políticas na década de 80, a globalização dos mercados econômicos, desindustrialização da economia dos Estados Unidos, o desmonte de programas sociais como o programa de assistência a famílias com crianças dependentes e, é claro, o boom na construção das prisões levaram a um aumento significativo do índice de carceramento feminino, tanto dentro quanto fora dos Estados Unidos. A partir do momento que a política mundial muda do que era para o neoliberalismo, ou seja, ela se altera do estado de bem-estar social para o neoliberalismo, a gente tem essa alteração. E agora reparem que a gente tenta falar, né, que muita gente vai chegar, a gente não, né? Muita gente vai olhar e falar, o Lula nunca foi neoliberal e tal, e não sei o quê. Só que, na verdade, as promoções dentro do que ele fazia não ia contra o neoliberalismo, mas ia em consonância com o projeto político elencado pelas burguesias nacionais e internacionais. É claro que você ainda conseguia garantir uma certa qualidade de vida por causa do momento econômico que a gente passava, por causa da conjuntura internacional, mas a partir do momento que, por exemplo, nós temos a crise de 2008, que já passa a não responder ao que a burguesia quer, a gente tem já em 2010 os primeiros projetos pela direita sendo apresentados. E é lá que a gente tem o começo de alguns projetos que vão se desenvolver entre 2010 e 2014, que vão dar nomes à grande direita. É lá que o nome do Bolsonaro sai de um nome puramente de trás dos papéis e se torna um papel plausível, saca? Esse olhar para a questão econômica e política no respaldo social e das próprias políticas de Estado são um ponto importante para a gente estudar o capitalismo e para a gente pontuar que não há saída dentro do sistema. Na verdade, ainda hoje as mulheres compõem o setor de mais rápido crescimento dentre as populações dentre a população carcerária norte-americana. Esse recente aumento na taxa de encarceramento feminino aponta diretamente para o contexto econômico que produziu o complexo industrial prisional e que causou um impacto devastador tanto em homens quanto em mulheres. Bebe mais um gole d'água, família. É a partir dessa perspectiva da expansão contemporânea das prisões, tanto nos Estados Unidos... Opa, só um minuto. Aqui no Brasil, as prisões femininas crescem mais rápido que as masculinas e mesmo assim representam uma pequena porcentagem. Então, é porque aqui no Brasil, quando ela tá falando aqui nos Estados Unidos, ela tá falando de 1980. E essa é a grande diferença. No Brasil, a gente vai ter esse aumento só em 2016. A gente tá falando de 30 anos de diferença dessa mudança, né? Eu não tenho separado, mas sabia. Deixa eu pegar aqui. Cadê? Calma aí que eu tô procurando uma coisa, família. Cadê? Aqui, ó. A gente tem a primeira coisa. De 2006 a 2014, quando temos dados oficiais do Infopen, o número de encarcerados aumentou em mais de 200 mil pessoas em um período de 8 anos. Sendo que de 1990 a 2005, um período de 15 anos, houve cerca de 27 mil pessoas encarceradas. Então, no período que acontece uma alta no encarceramento nos Estados Unidos, aqui no Brasil a gente tem um número muito pequeno.
E, posteriormente, entre 2006 e 2014, a gente tem quase 10 vezes mais o número que foi 8 anos antes, né? Enfim, ela dá o exemplo de Rafael Braga. Aqui. Enfim, depois a gente pode ler qualquer dia. Eu acho que eu consigo o PDF desse livro e a gente pode dar uma atenção para esse livro. Olha o Dubois aqui. Tô lendo Dubois para faculdade. Governo Lula ainda. É, exatamente, essa é a grande questão. Essa é a grande questão. É complicado, família. Eu falo para você, é complicado, é complicado. Aí, ó. No Brasil, a cada nova crise ressurge o argumento do sistema penitenciário ser aberto para o capital privado. Enquanto nos Estados Unidos, cada vez mais há um debate se abrindo pelo desencarceramento. Portanto, lá eles já encerraram o ciclo, embora, né? Eu não acredito que vai acontecer tão cedo isso daí. Mas enfim, é esse livro aqui é show pra isso. Nossa, tem muita citação de Dubois aqui. Esqueci disso. Ai, vamos lá, continuando. E a partir dessas perspectivas, da expansão contemporânea das prisões, tanto nos Estados Unidos quanto no restante do mundo, que devemos examinar alguns dos aspectos históricos e ideológicos da punição estatal imposta para as mulheres. Já já o Lula aparece com um discurso racista para ganhar eleitor de direita porque não tá faltando mais nada. Ah, ele tava dando um discurso xenofóbico, né? De que hoje a gente não pode mais fazer piadinha e pá, não sei o quê, né? É isso, família. Ele já falou que não vai fazer política nem pra esquerda nem pra direita, que ele vai ser presidente. É o novo neutro. Agora, pra você, neutro, você tem que ser presidente. Desde o fim do século XVIII, quando, como vimos, o encarceramento começou a emergir como a forma predominante de punição, as condenadas são representadas como essencialmente diferentes de suas contrapartes masculinas. É verdade que os homens que cometem os tipos de transgressão considerados passíveis de punição pelo Estado são rotulados como delinquentes. Isentão, é isso. A criminalidade masculina, entretanto, sempre foi considerada mais normal do que a criminalidade feminina. Sempre houve uma tendência de encarar as mulheres que foram punidas publicamente pelo Estado por seu mau comportamento como significativamente mais anormais e muito mais ameaçadoras para a sociedade do que suas numerosas contrapartes masculinas. Família, alguém tem algum texto sobre, e aqui eu não vou lembrar de cabeça, a questão dos manicômios, a questão da luta antimanicomial, que faça algum desenvolvimento histórico? Porque a gente vai ter uma relação dos manicômios com a prisão, tá? Ao tentar compreender essa diferença de gênero na percepção dos prisioneiros, deve-se ter em mente que, enquanto a prisão surgiu e evoluiu como a principal forma de punição pública, as mulheres continuaram a ser submetidas rotineiramente às formas de punição que não eram conhecidas como tal. Por exemplo, as mulheres eram encarceradas em instituições psiquiátricas em proporções maiores do que as prisões. Acabei de trazer, né? Estudos que indicam que as mulheres têm mais probabilidade do que os homens de ir para as instituições psiquiátricas sugerem que, enquanto as cadeias e prisões têm sido instituições dominantes no controle dos homens, as instituições psiquiátricas têm servido a um propósito similar no que diz respeito às mulheres. Marca aqui. Ou seja, os homens delinquentes eram tidos como criminosos, enquanto as mulheres delinquentes eram tidas como insanas. Regimes que refletem esse pressuposto continuam a caracterizar as prisões femininas. Medicamentos psiquiátricos ainda são distribuídos de maneira muito mais ampla a detentas do que essas contrapartes masculinas. Uma nativa americana encarcerada no centro, uma nativa americana encarcerada no centro correcional para mulheres de Montana relatou sua experiência com drogas psicotrópicas. A socióloga Lona Ross. O haloperidol é uma droga que eles dão às pessoas que não conseguem lidar com o encarceramento. Ela faz você se sentir morto, paralisado. Mas então eu comecei a sentir os efeitos colaterais do haloperidol. Eu queria brigar com qualquer um dos guardas. Eu gritava com eles e mandava saírem da minha frente. Então o médico disse: "Não podemos tolerar isso." E me deram clorazepato de potássico. Família, não é porque eu tô falando nome de remédio aqui que vocês vão usar remédio, tá, família? Nada, nada, nada. A gente só tá lendo bagulho aqui. Eu não tomava calmantes, nunca tive problema para dormir até aqui. Agora tenho que me consultar com o psicólogo novamente por causa dos meus sonhos.
Se você tem um problema, eles não tratam esse problema. Eles lhe dão drogas para que você fique sob controle. Portanto, assim como eu digo para vocês, nada de remediar os problemas, tá? Vamos para o ponto do problema. Eu sei que tem muita gente que passa por psiquiatra também que quer, enfim, encher você de droga e tal. Não, cuidado. De olho. Antes do surgimento da penitenciária e, portanto, da noção da punição como cumprimento de pena, o uso do confinamento para encontrar ladrões e pessoas insanas não fazia necessariamente uma distinção entre essas categorias de desvio. Nessa fase da história da punição, antes das revoluções americana e francesa, o processo de classificação por meio do qual a criminalidade é diferenciada da pobreza e da doença mental ainda não tinha sido desenvolvido. Enquanto o discurso sobre a criminalidade e instituições correspondentes destinadas a controlá-la distinguiu o criminoso do insano, a distinção de gênero se estabeleceu e continuou a estruturar as políticas penais. Marca aqui. Classificada como feminina, essa categoria de insanidade era altamente sexualizada. Quando consideramos impactos de classe e de raça, podemos dizer que, para mulheres brancas e ricas, essa equalização tende a servir como evidência de transtornos emocionais e mentais, mas para as mulheres negras e pobres, indicam criminalidade. Deve-se levar em consideração também que, até a abolição da escravidão, a maioria das mulheres negras estava sujeita a regimes de punição que diferiam significativamente daqueles vividos pelas mulheres brancas. Como escravas, elas eram direta e muitas vezes brutalmente disciplinadas por condutas consideradas perfeitamente normais em um contexto de liberdade. As punições impostas aos escravos eram visivelmente influenciadas pelo gênero. Penalidades especiais eram, por exemplo, reservadas às mulheres grávidas, incapazes de atingir as cotas que determinavam a duração e a rapidez de seus trabalhos. Em uma narrativa sobre a escravidão, Moses Grundy descreve uma forma especialmente brutal no açoitamento em qual a mulher era obrigada a se deitar no chão com a barriga encaixada em um buraco para proteger o feto, encarado como futura mão de obra escrava, como produtor de mais valor, né? Se expandirmos nossa definição de punição no contexto da escravidão, podemos dizer que as relações sexuais forçadas entre escravos e senhores eram uma punição imposta às mulheres, ainda que pela simples razão de elas serem escravas. Em outras palavras, a transgressão do senhor de escravos era transferida para a escrava, que era sua vítima. Da mesma maneira, o abuso sexual cometido pelos guardas nas prisões é traduzido em hipersexualidade das prisioneiras. A ideia de que os desvios femininos sempre têm uma dimensão sexual persiste em nossa época, e essa intersecção da criminalidade e sexualidade continua a ser racializada. Caralho, a Angela Davis, ela realmente faz um bagulho completo, né? É um dossiê completo sobre possíveis causas, hipóteses, teses, conceitos. Puta que pariu. Caralho. Calma lá que ainda tem bastante coisa pra gente ler, viu, família? Tem bastante coisa. Assim, as mulheres brancas, rotuladas como... Já a gente faz uma pausinha de 3, 4 minutos, tá? Criminosas são mais... Tô parecendo professor de faculdade, mano. Minha professora de faculdade fez a mesma coisa. Ela vai indo, ela fala, daqui a pouco a gente faz intervalo. São mais estreitamente associadas à negritude do que suas contrapartes normais. Antes do surgimento da prisão como a principal forma de punição pública, era comum que quem violasse a lei fosse submetido a castigos corporais e muitas vezes apenas capitais. O que não se costuma reconhecer é a conexão, e aqui é a parte importante, a conexão entre o castigo corporal imposto pelo Estado e as agressões físicas a mulheres nos espaços domésticos. E se a forma de disciplinamento corporal continua sendo infligida às mulheres de forma rotineira no contexto de relacionamentos íntimos, mas raramente é encarada como algo relacionado à punição estatal. Então, a nível estatal, isso havia sido proibido. Mas a nível íntimo, a nível particular, era uma coisa legalizada. Hoje eu acho que nem lá é mais, né? Assim, não que resolva alguma coisa, mas no sentido de lei mesmo. Reformadores quáqueres nos Estados Unidos, especialmente a Sociedade da Filadélfia, para o alívio do sofrimento das prisões públicas, fundada em 1787, desempenharam um papel fundamental nas campanhas para substituir a prisão por castigos corporais. Seguindo a tradição estabelecida por Elizabeth Free na Inglaterra, os quáqueres também foram responsáveis por longas cruzadas para instituir prisões separadas para mulheres.
Considerando que a prática era encarcerar, que a prática era encarcerar mulheres criminalizadas em prisões masculinas, a demanda por prisões separadas para mulheres foi vista como bastante radical para a época. Free formulou os princípios que refeririam a reforma prisional para as mulheres em sua obra de 1827, chamada Observações sobre Visitação, Superintendência e Gestão de Prisioneiras. É, adotados nos Estados Unidos por mulheres como Josephine Shaw Lowell e Abe Hopper Gibbons. Na década de 70, Lowell e Gibbons ajudaram a liderar em Nova York uma campanha por prisões separadas para mulheres. E aí, 1870, tá? As atitudes predominantes em relação às mulheres condenadas diferiam daquelas em relação aos homens condenados, que se considerava que tinham perdido direitos e liberdade que as mulheres geralmente não tinham, nem mesmo no mundo livre. Embora algumas mulheres ficassem alojadas em penitenciárias, a instituição em si era masculina, porque, de modo geral, nenhum arranjo específico era feito para acomodar as mulheres sentenciadas. Então aqui a gente vai ter uma nota de rodapé, uma nota que é desse livro da... Acho que deve ser esse livro da Superintendência e Governo... Observação sobre Visitação, Superintendência e Governo de Prisão. Governo de Prisioneiras. Gestão, perdão. Nossa, viajei. As mulheres que cumpriram pena em instituições penais entre 1820 e 1870, dentro desses 50 anos, não se beneficiaram da reforma prisional vivenciada pelos presos do sexo masculino. Os guardas pregavam silenciamento, isolamento e trabalho duro para reabilitar prisioneiros do sexo masculino. A falta de acomodações para detentas fazia com que o isolamento e o silêncio fossem impossíveis para elas, e o trabalho produtivo não era uma parte importante da sua rotina. A negligência com as prisioneiras, no entanto, raramente era benevolente. Em vez disso, a gente tinha superlotação, um tratamento severo, abuso sexual e várias outras coisas dessas que são recorrentes na história das prisões. A punição masculina estava ligada ideologicamente à penitência e à reforma. A própria perda de direitos e liberdade implicava que, por meio da reflexão, do estudo religioso e do trabalho, condenados do sexo masculino poderiam alcançar a redenção e recuperar esses direitos e liberdades. No entanto, uma vez que não se consideravam que as mulheres estivessem seguramente em posse desses direitos, elas não estavam aptas a participar desse processo de redenção. Portanto, a questão econômica e política e a colocação social vai ser importante para identificar como vai se estruturar esse sistema, né? Porque se um grupo não gera, por exemplo, mais valor pelo trabalho, desse trabalho que gera valor diretamente, né? Embora seja um valor num trabalho não pago. De acordo com os pontos de vista dominantes, as mulheres condenadas eram irremediavelmente perdidas, sem possibilidade de salvação, ao passo que os criminosos do sexo masculino eram considerados indivíduos que tinham simplesmente violado o contrato social. É um trabalho... Isso aí, produtivo. Boa, Tabacas. Muito obrigado. Ao passo que os criminosos do sexo masculino eram considerados indivíduos que tinham simplesmente violado o contrato social, as criminosas eram vistas como mulheres que tinham transgredido princípios morais fundamentais da condição feminina. Os reformadores, e segundo Elizabeth Free, argumentavam que as mulheres eram capazes de se redimir, não contestavam de fato esses pressupostos ideológicos a respeito do lugar da mulher. Em outras palavras, eles não questionavam a noção de mulheres perdidas. Em vez disso, simplesmente se opunham à ideia de que mulheres perdidas não podiam ser salvas. Elas podiam ser salvas, alegavam os reformistas, e para conseguir isso defendiam a criação de instituições penais separadas e sua abordagem especificamente feminina de punição. Sua abordagem demandava modelos arquitetônicos que substituíssem as celas por pequenas casas e quartos, de forma a infundir a domesticidade na vida da prisão. Esse modelo viabilizaria um regime concebido para reintegrar as criminosas no papel doméstico de esposas e mães. Eles não reconheciam, no entanto, as bases raciais e de classe deste regime. O tratamento que era aparentemente projetado para produzir boas mães e mulheres, na verdade conduzia as mulheres pobres, e especialmente as mulheres negras, para a vez de esposas e mães qualificadas, muitas prisioneiras, depois da libertação, que se tornavam empregadas, cozinheiras e lavadeiras de mulheres ricas. Os reformadores também argumentavam que a equipe de guardas do sexo feminino minimizaria as tentações sexuais, que eles acreditavam muitas vezes estar na raiz da criminalidade feminina. Caralho.
Cada coisa que tem que ler que até fica difícil ler. Quando o movimento de reforma que demandava prisões separadas para as mulheres surgiu na Inglaterra e nos Estados Unidos no século XIX, Elizabeth Free, Josephine Shaw e outras defensoras combateram a ideia consagrada de que as criminosas estavam além do alcance da reabilitação moral. Assim como os condenados do sexo masculino, que presumivelmente podiam ser corrigidos por rigorosos regimes penitenciários. As condenadas do sexo feminino, conforme sugeriam, também poderiam ser moldadas em seres morais por métodos que encarem o gênero de forma diferente. Mudanças arquitetônicas, regimes domésticos e uma equipe de guardas inteiramente feminina foram implementadas no programa de reforma propostos pelos reformadores. E por fim, as prisões femininas acabaram tão firmemente ancoradas no cenário social quanto as masculinas, porém ainda mais invisíveis. Essa maior invisibilidade era um reflexo tanto da forma como os deveres domésticos das mulheres eram encarados pelo patriarcado como algo normal, natural e consequentemente invisível, quanto do número relativamente pequeno de mulheres encarceradas nessas novas instituições. 21 anos depois, na inauguração em Londres do primeiro reformatório inglês para mulheres, 1853, o primeiro dos Estados Unidos foi aberto em Indiana. O objetivo era, agora a citação de um livro, treinar as prisioneiras na importante função feminina da domesticidade. Assim, o importante papel do movimento de reforma das prisões femininas foi incentivar e arraigar papéis de gênero apropriados, como formação profissional em culinária, costura e limpeza. Para acomodar esses objetivos, as pequenas casas do reformatório costumavam ser projetadas como cozinhas, salas de estar e até berçários para as prisioneiras com bebê. Portanto, reparem como a reforma ela ainda é limitada, justamente porque ela não rompe com a forma valor. Aí, ó, achei uma matéria sobre manicômio chamado Nem Cadeia Tem Isso, clínicas antidrogas, solitária, trabalho forçado e ameaças. Muito obrigado, Gabriela Lá, muito obrigado, muito obrigado. E agora reparem como a reforma, ela é limitada. Porque você coloca, por exemplo, cozinha, sala de estar, berçários, tudo isso. Só que as mulheres, né, as pessoas presas naquele sistema, naquele reformatório, naquela prisão, vão ser relegadas a um papel específico de gênero. Uma construção feita em cima disso. Mas não só isso. A gente vai ter, por exemplo, um espaço, entre parênteses, mais confortável. Mas a gente ainda não chegou nem na raiz do problema, nem na solução desse problema. A gente só remediou. E nem remediar, às vezes a gente piorou, a gente agravou, né? Perfil @ saúde mental crítica é ótima também. Pronto, família, tá aí a recomendação. Boa, camarada, valeu. Essa punição pública feminilizada, no entanto, não afetava todas as mulheres da mesma maneira. Quando a pena era cumprida em reformatórios, as mulheres brancas e nativas americanas eram separadas das brancas. Tendiam a ser desproporcionalmente condenadas a cumprir penas em prisões masculinas. E nos estados do sul, no período seguinte à guerra civil, as mulheres negras eram submetidas às crueldades do sistema de arrendamento dos prisioneiros em nada amenizadas pela feminilização da punição. Nem suas sentenças, nem o trabalho que eram obrigados a executar eram atenuados em virtude do gênero. Conforme o sistema prisional dos Estados Unidos evolui durante o século XX, modos de punição feminilizados, o sistema de pequenas casas, treinamento doméstico e assim por diante, são ideologicamente projetados para reformar mulheres brancas, relegando grande parte das outras a reinos de punição pública nos quais não havia nenhuma pretensão de oferecer-lhes feminilidade. Portanto, tem essa distinção de gênero, de raça, de classe. Como salienta Lúcia Zedner, as práticas de condenação feminina dentro do sistema reformatório muitas vezes obrigavam mulheres de todas as origens raciais a cumprir penas mais longas do que a dos homens por crimes semelhantes. Essa diferença era justificada com base na alegação de que as mulheres eram mandadas para reformatórios não para serem punidas de forma proporcional à seriedade de seus crimes, mas para serem reformadas e treinadas a um processo que alegava-se demandava tempo. Ao mesmo tempo, destaca Zedner, essa tendência de mandar as mulheres para a prisão por mais tempo que os homens foi acelerada pelo movimento eugenista, que buscava retirar as mulheres geneticamente inferiores da circulação social durante a maior parte possível de seus anos férteis. Agora me falem, família, qual prática os Estados Unidos fez
com as mulheres, principalmente latino-americanas, presas em suas detenções? Sim, a retirada do útero. Os Estados Unidos é um país eugenista. O capitalismo é um sistema eugenista. E os Estados Unidos conseguem levar a cabo isso daí, transparecendo uma forma de maior democracia do mundo. No início do século XXI, as prisões femininas começaram a se parecer mais com suas homólogas masculinas, particularmente as instituições construídas na era contemporânea do complexo industrial prisional. Conforme o desenvolvimento corporativo do sistema de punição se expandiu de maneiras que teriam sido inimagináveis apenas duas décadas atrás, o suposto propósito de promover a reabilitação do complemento substituído pela incapacitação com o principal objetivo de encarceramento. Como já apontei, agora que a população carcerária das cadeias das prisões dos Estados Unidos supera a cifra de 2 milhões, a taxa de aumento do número de mulheres encarceradas excedeu a dos homens, como observou o criminologista Elliot Currie. Durante a maior parte do período que sucedeu a Segunda Guerra Mundial, a taxa de encarceramento feminino girou em torno de 8 a cada 100 mil. Ou seja, 8 pessoas a cada 100 mil eram presas. Que não chegou a 2 dígitos até 1977. No dia que ele escreve, já passou de 2 dígitos e passou muito. 51 pessoas a cada, 200, a cada 100 mil. Com as atuais taxas de crescimento, haverá mais mulheres nas prisões dos Estados Unidos em 2010 do que havia presos de ambos os sexos em 1970. Quando combinamos os efeitos de raça e gênero, a natureza dessas mudanças na população carcerária fica ainda mais evidente. A taxa de encarceramento de mulheres negras hoje supera a de homens brancos em anos tão recentes quanto 1980. É isso, então a gente vai dar uma pausinha, família. São que horas? 9h12? A gente volta 9h17, 5 minutos, tá, família? Só pra dar uma respirada, busquem água, vão no banheiro, compartilhem no Twitter, fala que a gente vai voltar, que ainda tem uma segunda partezinha e a gente já volta, 5 minutinhos.
Eu nem tava aqui, começou a tocar essa música, pá, não sei o quê. Aí a hora que eu sento aqui, o que que fala? É lógico, fala de Assata Shakur, né, família? Puta, referência demais aí. É, referência demais, muito boa do Dom, muito boa mesmo. É, queria dar um salve aí, família, porque uma galera seguiu a gente aí. Viniciado, underline BR e Gênia, sejam bem-vindos, camarada. É uma honra ter vocês aqui. Geralmente aparece, tipo, aqui em cima, aumenta o número, que não aumentou, e um bagulho aqui embaixo. Então eu vou atualizar aqui enquanto a gente volta na leitura, né? Deixa eu ver se eu não me perdi. Enfim, ela faz esse desdobramento sobre a mudança que acontece no quadro do sistema penitenciário norte-americano, em que a gente tem inclusive um medo. Eu não sei como estão os dados agora, não tenho os dados atualizados. Qualquer coisa a gente pode até também fazer a mesma coisa, né? Eu lanço lá no Insta, alguém manda e a gente coloca no Drive. Mas, em 1977, a gente não tinha dois dígitos a cada 100 mil pessoas de mulheres sendo presas. Antes dos anos 2000, nós já tínhamos 51 a cada 100 mil. E o medo é que, para 2010, o número de mulheres encarceradas fosse maior do que o número de todos os gêneros presos em 1970. Portanto, cara, é um bagulho brutal. E, é claro, ele já pontua que a taxa de encarceramento de mulheres negras superava a de homens brancos em anos 60, em 1980, já começava a superar. Então a gente tem essa questão, né? Isso daí é outro ponto a ser levantado do que acontece dentro do sistema carcerário. Lembrando que a gente não vai trabalhar da mesma forma nos Estados Unidos aqui. Por quê? Porque aqui a gente tem relações diferentes, a gente tem um processo de economia diferente, enfim, existem coisas diferentes. Mas esse daqui é uma base de estudo muito boa para essa discussão. No estudo sobre mulheres nativas americanas encarceradas no Centro Correcional para Mulheres de Montana, Luana Ross argumenta que as prisões, como são empregadas pelo sistema euro-americano, funcionam de maneira a manter as nativas americanas em uma situação colonial. Ela ressalta que os nativos americanos estão vastamente sobre-representados nas prisões federais e estaduais do país. No estado de Montana, onde faz a pesquisa dela, 6% da população como um todo vou precisar sair, mas boa live pra vocês. Falou, Gabriela, lá, depois vai estar lá no YouTube, tá, família? Se cuida, beijão, brigadão. 6% da população é nativa, ok? 6% da população. Mas eles representam 17% da população encarcerada nessa cidade de Montana. As mulheres nativas estão ainda mais desproporcionalmente presentes no sistema prisional de Montana, porque só entre as mulheres elas representam 25% de todas as mulheres do estado. 30 anos atrás, por volta da época da rebelião da prisão de Attica e do assassinato de George Jackson em San Quentin, a oposição radical ao sistema prisional o identificou como um dos principais locais de violência e repressão estatal, em parte como uma reação à invisibilidade das prisioneiras nesse movimento e em parte como consequência da ascensão do movimento pela liberação das mulheres. Foram desenvolvidas campanhas específicas em defesa do direito das mulheres encarceradas. Muitas dessas campanhas apresentaram e continuaram a promover críticas radicais à repressão e à violência estatal. Na comunidade correcional, entretanto, o feminismo foi largamente influenciado por construções liberais de igualdade de gênero. Em contraste com o movimento reformista do século XIX, fundamentado em uma ideologia da diferença de gênero, e as reformas no fim do século XX se baseavam como um modelo separado, porém igual. A gente está estudando agora um pouco de sociologia norte-americana e a gente vê uma mudança muito grande entre os pensamentos da, por exemplo, da sociologia moderna e da sociologia contemporânea norte-americana dentro dos próprios grupos reformistas. Isso é uma coisa muito legal de se ver nos Estados Unidos, no sentido de poder ser um objeto de análise em como se dão essas mudanças e por que se dão essas mudanças dentro da sociologia crítica. É sim, e crítica ainda no sentido mais reformista da coisa, tá? Mas o que acontece? A gente tinha, durante um tempo, reformistas que acompanhavam desde grupos realmente reformistas até grupos radicais, e depois a maioria dos reformistas vão ser puramente reformistas mesmo. Ou seja, ocorre toda uma alteração do movimento na sociologia norte-americana.
Primeira live que participo, conteúdo fantástico. Pô, obrigado, camarada. Infelizmente, você chegou numa que realmente o conteúdo é denso, tá? É, então, assim, é lógico que a gente vai se estender muito. A gente prefere fazer lives menores pra discussões e leituras e tals. Mas, enfim, melhor do que nada, né? Assim, melhor do que nada. Tá realmente uma discussão bem interessante. Mas muito obrigado aí pela participação. Espero que você esteja gostando. Lembrando aí que que a gente tem o drive com tudo aí. Não sei se você já pegou aí, mas tem o drive com tudo aí, camarada. Então, essa abordagem nova vai ser aplicada de forma acrítica, resultando, ironicamente, na reivindicação de condições mais repressivas a fim de tornar as instalações femininas iguais às masculinas. Então, no sentido de dar um certo sentido de ser separado, mas ser igual, a gente vai ter uma repressão, assim como acontecia nos lugares masculinos. Nas prisões masculinas. Muito obrigado, Tabacas. Valeu, família. Um claro exemplo disso pode ser encontrado em livros de memórias. The Warden wore pink. A diretora veste a rosa. Hoje a gente tem o Diabo veste Prada, né? E o Morcego veste Corinthians. É isso. A gente veste Nike. Nike Sport Boy. Enfim, é pra galera do grind esse daí. Que é escrito por uma ex-diretora da prisão feminina de Huron Valley, no estado de Michigan. Durante a década de 80, a autora, Thecla Miller, defendeu essa mudança nas políticas internas do sistema prisional do estado, de acordo com a qual as mulheres presas passariam a ser tratadas da mesma maneira que os homens presos. Sem nenhum traço de ironia, ela caracteriza como feminista sua luta por igualdade de gênero. Parece a Tabata Amaral, tá ligado? Mal papo da Tabata também. Entre presos do sexo masculino e sexo feminino e pela igualdade entre as instituições prisionais masculinas e femininas. Uma dessas campanhas se concentra na alocação desigual de armas que ela buscava remediar. Os arsenais das prisões masculinas são grandes, salas com prateleiras de espingardas, rifles, revólveres, munições, lata de gás e equipamentos antimotim. O arsenal das prisões femininas de Huron Valley era um pequeno armário, de 1,5m por 60 centímetros, no qual havia 2 rifles, 8 espingardas, 2 megafones, 5 revólveres, 4 latas de gás e 20 conjuntos de amarras para imobilização. Aí, família, se ela passasse o lugar exato de onde ficava essa prisão, já dava pra ir lá pegar pra gente usar, né? Enfim. Meme, família. Nada a ver, galera daí, ó, que vigia que quer. Nada a ver, ó. Nada a ver. Não lhe ocorreu, pra essa autora, que uma versão mais produtiva de feminismo também questionaria a organização da punição estatal para os homens? E, na minha opinião, consideraria seriamente a proposição... De que a instituição como um todo, marcada pelo gênero como é, exige o tipo de crítica que pode nos levar a considerar essa abolição. Então reparem que a Angela Davis ela vai questionar esse feminismo colocado pela autora, que é uma ex-diretora, que falava justamente sobre você dar uma equivalência às prisões, todas serem muito armadas, todas serem muito protegidas e tal, não sei o quê, e vai olhar e vai falar... Não, o feminismo vai fazer muito pelo contrário. Ele vai fazer a gente questionar, inclusive as instituições masculinas, as prisões masculinas. Vai fazer a gente questionar, além disso, a instituição como um todo, colocando a gente num nível em que a gente possa chegar e discutir a abolição do sistema carcerário. Miller também descreve o caso de uma tentativa de fuga. A prisioneira em questão escalou o arame farpado, mas foi capturada ao pular para o chão do outro lado. Essa tentativa iniciou um debate sobre a discrepância no tratamento dado a fugitivos homens e mulheres. A posição de Miller era... Nike, Adidas, entra um no outro e corrompa-se. Caralho, Santi é bravo, né? Santi é bravo. A proposição de Miller era que os guardas deveriam ser instruídos a atirar nas mulheres da mesma maneira que eram instruídos a atirar nos homens, argumentando que a paridade para prisioneiros, homens e mulheres, deveria consistir em seu direito igual de ser alvejado pelos guardas. Olha o nível! A conclusão do debate, observou Miller, era que as prisioneiras que tentam escapar de prisões, de segurança média ou alta, deveriam ser tratadas da mesma forma que os homens. Um tiro de aviso é disparado. Se o prisioneiro não parar e estiver além da cerca, um guarda pode disparar para servir. Se a vida do agente estiver em perigo, ele pode atirar para matar. Nossa, parece, sei lá, Alckmin, Dória, quem mais? Falem mais. Ibanez, aquele do PT da Bahia? Esqueci o nome. Enfim, parece tanto nome, né? Tanta gente. Putz, grila. Parece o Bolsonaro.
Paradoxalmente, as reivindicações por paridade com as prisões masculinas, em vez de criar melhores oportunidades educacionais, profissionais e de saúde para as prisioneiras, com frequência levaram a condições mais repressivas para as mulheres. Isso não é apenas uma consequência do emprego liberal, isto é, formalista das noções de igualdade, mas o que é mais perigoso de permitir que as prisões masculinas funcionem como a norma de punição. Miller salienta que tentou impedir que uma presa, a quem ela caracteriza como uma assassina, cumprindo uma longa pena de participar da cerimônia de graduação da Universidade de Michigan, porque os assassinos do sexo masculino não tinham tais privilégios. Obviamente, ela não revela a natureza das acusações de homicídio que recaíam sobre a mulher. Se, por exemplo, ela havia sido condenada por matar um parceiro abusivo, como é o caso de um número significativo de mulheres condenadas por esse crime. Embora Miller não tenha conseguido impedir a detenta de participar da formatura, além do chapéu e da beca, a mulher teve que usar correntes e algemas nos pés durante a cerimônia. Esse é, de fato, um exemplo de bizarro de demandas feministas por igualdade dentro do sistema prisional. Esse é um nível de humilhação, né, parça? É um nível realmente de degradação no sentido de acabar com a sua humanidade. É esse o nível. E vai disso até olhar e falar, ah, tem que testar, fazer teste de componentes químicos nessa galera, fazer teste de produtos e tal. Um exemplo amplamente divulgado do uso de uma parafernália repressiva associada historicamente ao tratamento de prisioneiros do sexo masculino para promover igualdade para as prisioneiras do sexo feminino foi a decisão de 1996 do comissário prisional do Alabama de estabelecer grupos de prisioneiras acorrentadas destinados a executar a trabalho forçado. 1996, trabalho forçado, tá? 1996. E seguindo exemplos das prisões masculinas, ou seja, algo recorrente dentro dessa história nos Estados Unidos. Depois que o Alabama se tornou o primeiro estado a restituir os grupos de prisioneiros acorrentados em 1995, o então comissário de correções estadual, Ron Jones, anunciou no ano seguinte que as mulheres seriam algemadas enquanto aparassem o capim, recolhessem o lixo ou cuidassem da horta na prisão estadual das mulheres Julia Tutwiller. Essa tentativa de instituir grupos de prisioneiras acorrentadas foi em parte uma resposta às ações judiciais movidas por prisioneiros do sexo masculino que acusavam que a prática era discriminatória aos homens em razão do seu gênero. No entanto, imediatamente após o anúncio de Jones, o governador Bob James, que obviamente foi pressionado a evitar que o Alabama obtivesse a duvidosa distinção de ser o único estado a ter igualdade e oportunidade em grupos de prisão acorrentados, o demitiu. Pouco depois desse embaraçoso flerte do Alabama com a possibilidade de estabelecer grupos de detentas acorrentadas, o xerife Joey Arpaio, do condado de Maricopa, na Amazônia, representado na mídia como o xerife mais severo da América, concedeu uma entrevista coletiva para anunciar que, como era um encarcerador a favor das oportunidades iguais, estava estabelecendo o primeiro grupo de presas acorrentadas do país. Isso é uma coisa muito louca dos Estados Unidos, né? Eu não sei se vocês já viram isso. Mas toda vez que chega alguém que faz um discurso conservador que não é aprovado, em alguns condados, alguns lugares menores, alguns lugares onde certas pessoas têm autonomia ou autoridade, elas realmente implementam da forma mais racista, misógina, fascista possível, velho. É impressionante como isso acontece, velho. Tipo assim, a ideologia norte-americana deu tão certo, que mesmo quando não dá certo, uma hora alguém vai chegar e vai falar, eu vou fazer isso. Essa igualdade deles é bem curiosa. É isso. Porque o comunismo, entendeu? O comunismo é uma coisa horrível, meu. O comunismo é o que vai matar todo mundo. Essa é a igualdade do capitalismo. Quando o plano foi implementado, jornais em todos os países publicaram uma fotografia de mulheres acorrentadas limpando as ruas de Phoenix. Embora isso possa ter sido um golpe publicitário destinado a fortalecer a fama de Arpaio, o fato desse grupo de mulheres acorrentadas ter surgido no contexto de aumento generalizado de repressão imposta às mulheres presas é certamente motivo para alarme. Prisões femininas em todo o país cada vez mais incluem alas conhecidas como unidades de alojamento de segurança, SHU na sigla em inglês. Os regimes de confinamento solitário e privação sensorial nessas unidades de prisões femininas são versões menores das prisões de segurança supermáxima que proliferam rapidamente.
Como a população carcerária feminina nas prisões agora consiste em uma maioria de mulheres de cor, os ecos históricos da escravidão, de colonização e de genocídio não devem passar despercebidos na imagem de mulheres acorrentadas e algemadas. É impressionante como é literalmente uma escravidão reabilitada. É literalmente isso. Trabalho forçado, acorrentada, geralmente mulheres que são de grupos que foram escravizados, oprimidos, explorados, e cada vez um sistema repressivo maior imposto em cima delas, e geração de valor, geração de mais valor, geração de capital pra galera que comanda. É escravidão. Escravidão dos tempos modernos. Enfim. À medida que aumentou o nível de repressão nas prisões femininas, e paradoxalmente, conforme a influência dos regimes de prisão doméstica diminuiu, o abuso sexual, que, como a violência doméstica é mais uma dimensão da punição privativa das mulheres, tornou-se um componente institucionalizado de punição por trás dos muros da prisão. Institucionalizado, família. Institucionalizado. Embora o abuso sexual das prisioneiras cometida por guardas não seja sancionado como tal, a indulgência generalizada com a qual os agentes transgressores são tratados sugere que, para as mulheres, a prisão é um espaço no qual a ameaça de violência sexual que assoma na sociedade em geral é sancionada como um aspecto rotineiro da paisagem de punição do sistema penitenciário. Portanto, essa outra forma de opressão, essa outra forma de dominação psicológica e corporal também é vista dentro da prisão. De acordo com o relatório de 1996 da Human Rights Watch sobre abuso sexual de mulheres na prisão dos Estados Unidos, diz assim: nossas conclusões indicam que ser uma prisioneira nas prisões estatais dos Estados Unidos pode ser uma experiência aterrorizante. Caso seja vítima de abuso sexual, você não consegue escapar de seu agressor. Queixas ou procedimentos de investigação, quando existem, são ineficazes. E os funcionários das prisões continuam a praticar esses abusos porque acreditam que dificilmente serão punidos, administrativa ou criminalmente. Poucas pessoas lá de fora dos muros da prisão sabem o que está acontecendo lá dentro, ou se importam quanto sabem. Menos pessoas ainda fazem qualquer coisa para resolver o problema. Isso está me lembrando o seu podcast com a Thailise. É exatamente essa questão, Tabacas. É exatamente essa questão que ela tenta elencar. A posição que esses grupos são colocados por toda forma, pelo Estado, pelas empresas, pelo capital e pelo direito. Essa é a função de toda forma de controle na sociedade capitalista. Retirar mais valor, retirar um valor de um trabalho que não vai ser pago, porque aí você extrai o valor máximo e essa pessoa ela vai estar constantemente trabalhando para gerar esse mais valor, de graça. Ou que não seja de graça, mais barato do que um trabalho pago. E a gente consegue contabilizar esse mais valor gerado. Essa é a pior das coisas, saca? Não é como se fosse algo totalmente abstrato, que fosse uma tese, que fosse ainda tipo algo que estivesse sendo estudado e tal, não sei o quê. Mas não, é algo já pontuado. Inclusive eu acho que eu falo no episódio com a Thailise, né? Eu acho que eu falo dos dados do que a Google liberou. Só que, reparem a perversidade do bagulho. O direito, né, a prisão ser uma instituição e os próprios governos, eles dão legalidade para esse tipo de exploração e opressão. Se eles dão legalidade, tá tudo certo. Vai ser normalizado. Ideologicamente, você vai olhar e vai falar: ah, por mais que sejam pessoas, são pessoas que não prestam para a sociedade, eles têm que ser sujeitos ao que eles fizeram. Eles têm que pagar com o que tiverem que pagar e acabou. Porque eles fizeram mal para a sociedade. E é isso. E esse é o nível máximo de discussão que chega. O seguinte trecho do resumo desse, e depois do podcast, eu entendi que não adianta mudar as leis. É essa a questão. É essa a questão. É, o livro dela, que ela vai sugerir um livro que tá indicado no meu perfil, entendeu? Você vai lá, eu não sei se tá como Thailise ou se tá como feminismo ou femimarxista, tá? Mas tá alguma coisa. Mas o livro se chama, ó, eu vou falar, eu não vou digitar, mas eu vou falar aqui: Crítica ao Feminismo Liberal, Valor Clivagem e Feminismo Marxista, ou Marxismo Feminista.
É pela Editora Contra Corrente. Coloca, Editora Contra Corrente, tá Elise Leite. Esse livro, ela vai ir de Pachucanes até quem faz a teoria do valor crítico, que aí vai ser a escola dos alemães lá, da galera Hockenheimer, Adorno e tal, não sei o quê, e vai pra Roswitha Scholz, que a Roswitha, ela volta pra teoria do valor de Marx e explica a teoria do valor clivagem pra falar desse mais valor gerado pela sociedade. A partir da teoria, dando exemplos concretos do que é visto hoje em dia. É simplesmente fantástico, simplesmente fantástico, simplesmente fantástico. É uma discussão densa, tá ligado? É uma discussão densa. Mas a partir dali, você vai entender, por exemplo, de Pachucanes, como o direito estrutura isso. E aí, pra isso, você pode ir lá na live que eu fiz, discutindo o livro do Alisson Mascaro. A gente talvez traga essa discussão de novo a partir do livro Filosofia do Direito em algumas lives daqui umas semanas ou alguns meses, mas a gente vai trazer. Mas é isso. A questão é que é preciso superar a forma sujeito, a forma mercadoria. A gente precisa superar a forma como essas relações se dão. Porque o capitalismo, ele precisa dessa extração de mais valor pra aumentar cada vez mais sua acumulação do capital. E aí, só com a eliminação do capitalismo, a gente elimina isso. O seguinte trecho do resumo deste relatório, intitulado All Too Familiar, Sexual Abuse of Women in U.S. State Prisons, familiar demais, abuso sexual das mulheres nas prisões estaduais dos Estados Unidos. Eu vou tentar ler essas partes mais rápidas, tá, família? Porque eu sei que tem uma galera que pode acabar não gostando e pá. Revela como o ambiente das prisões femininas é violentamente sexualizado, recapitulando assim a violência familiar que caracteriza a vida privada de muitas mulheres. E aí tem a frase. Descobrimos que os funcionários sexo masculino das instituições correcionais têm violentado por via vaginal, anal e oral as prisioneiras do sexo feminino, além de agredir e abusar sexualmente delas. Chegamos à conclusão de que ao ter essa má conduta, os guardas do sexo masculino não apenas recorreram a força física, mas também usaram a autoridade para fornecer ou negar itens e privilégios a prisioneiras, a fim de obrigá-las a fazer sexo, em alguns casos, para recompensá-las por tê-lo feito. Em outros casos, guardas do sexo masculino violaram seu dever profissional mais básico, tiveram contato sexual com prisioneiras, sem uso da ameaça, de força ou de qualquer recompensa material. Além de manter relações sexuais com prisioneiras, guardas do sexo masculino usam as revistas obrigatórias, as revistas nas celas, para apalpar os seios, as nádegas e a área vaginal das mulheres, e observá-las de maneira imprópria enquanto estão despidas nas áreas de alojamento e nos banheiros. Guardas e funcionários do sexo masculino também se envolveram em humilhação verbal e assédio de prisioneiras, contribuindo assim para o ambiente de custódia nas prisões estatais para mulheres, com frequência altamente sexualizado e excessivamente hostil. A violenta sexualização da vida prisional nas instituições para as mulheres levanta uma série de questões que podem nos ajudar a aprofundar nossa crítica do sistema prisional, ideologias de sexualidade e, particularmente, da intersecção entre raça e sexualidade. Tiveram um efeito profundo nas representações e no tratamento recebido por mulheres de cor, tanto dentro quanto fora da prisão. É claro que os homens negros e latinos vivenciam uma continuidade perigosa na forma como são tratados na escola, onde são disciplinados como criminosos em potencial, nas ruas, onde são submetidos ao perfil racial da polícia, e na prisão, onde são amontoados e privados de praticamente todos os seus direitos. No caso das mulheres, a continuidade do tratamento que recebem no mundo livre para o universo da prisão é ainda mais complicada, já que elas também enfrentam na prisão formas de violência que enfrentaram em casa e nos relacionamentos íntimos. Então, ela traz essa diferença, né, que a violência que a mulher sofre frequentemente retoma a violência que ela sofria fora da prisão. Enquanto para os homens, a dinâmica é uma dinâmica um pouco diferente. A criminalização de mulheres negras e latinas inclui imagens persistentes de hipersexualidade que servem para justificar os abusos sexuais cometidos contra elas tanto dentro quanto fora da prisão. Essas imagens, vividamente representadas na televisão em uma série do Nightline, que é um programa de notícias noturno, e aqui entra aquele vídeo do Chavoso, onde ele fala sobre jornalismo. E entra na questão do que o jornalismo faz, principalmente o jornalismo sensacionalista, aqueles programas de violência policial, aqueles programas que vão falar, ah, o bandido e não sei o que, tá ameaçando a avó com uma faca e não sei o que, e agora a gente tem três polícias lá dentro, e olha, agora ele pegou um bebê e ele vai jogar o bebê no chão e não sei o que, e a pessoa fica ali 3-4 horas falando sobre aquilo. Porém, a gente tem praticamente todo dia 2-3 pessoas negras ou indígenas sendo mortas
e ocupa 5 minutos no jornal. Nem isso, né? Quando passa no jornal. Filmado em novembro de 1999 na Valley State Prison for Women, na Califórnia. Muitas das mulheres entrevistadas pelo apresentador Ted Koppel se queixaram de ser submetidas a exames pélvicos frequentes e desnecessários, inclusive quando se consultavam com um médico por causa de doenças tão corriqueiras como resfriados. Em uma tentativa de justificar esses exames, o diretor médico explicou que as prisioneiras tinham pouca oportunidade de contato masculino e que, portanto, acolhiam com prazer esses exames ginecológicos supérfluos. Embora o diretor tenha sido destituído do seu cargo em consequência desses comentários, sua transferência não mudou praticamente nada a vulnerabilidade generalizada das mulheres presas no que diz respeito ao abuso sexual. Estudos sobre prisões femininas em todo o mundo indicam que este abuso é uma forma de punição permanente, embora não reconhecida, a qual as mulheres que têm o infortúnio de ser mandadas para a prisão são submetidas. Trata-se de um aspecto da vida na prisão que as mulheres podem esperar encontrar. Direto ou indiretamente, não importam quais sejam as políticas escritas que regem a instituição. Em junho de 1988, Radhika Kumaraswamy, relatora especial das Nações Unidas para a Violência contra a Mulher, visitou essas prisões, né, federais e estaduais, bem como centros de detenção do Serviço de Imigração e Naturalização em Nova York, Connecticut, Nova Jersey, Minnesota, Geórgia e Califórnia. Ela não teve permissão para visitar prisões femininas no Michigan, onde graves acusações de abuso sexual estavam sendo investigadas. Ao fim dessas visitas, a Radhika anunciou que o assédio sexual por parte dos funcionários das prisões é generalizado nas prisões norte-americanas. Bom, enfim, acho que... Eu não sei se alguém tem algum estudo disso sobre o Brasil, mas eu acredito que aqui no Brasil também. E aqui no Brasil tem, enfim, tem a coleção de livros do Drauzio. Drauzio Brunelas, né? Ele tem uma coleção de livros. Enfim, se alguém quiser mandar também, pode mandar. Essa institucionalização clandestina do abuso sexual viola um dos princípios fundamentais das regras mínimas para o tratamento de prisioneiros das Nações Unidas, instrumento da ONU, adotado pela primeira vez em 1955, e usado como diretriz por muitos governos para implementar o que consideram boas práticas prisionais. Mais uma prova de que a ONU não funciona pra merda nenhuma, e que só a violência contra-estatal, a violência antissistêmica, a violência anticapitalista e a violência por um mundo de superação dessas contradições, dessa exploração e opressão pode resolver alguma coisa concretamente, né? O governo dos Estados Unidos, no entanto, não fez muito no sentido de divulgar essas regras, e é provável que a maioria dos funcionários de instituições penais nunca tenha ouvido falar desses padrões da ONU. Mesmo que tivesse ouvido falar, foda-se, né? De acordo com as regras mínimas, o aprisionamento e outras medidas que se resultem em isolar um criminoso no mundo exterior já são aflitivos pelo simples fato de tirarem dessa pessoa o direito à autodeterminação, privando-a de sua liberdade. Portanto, o sistema prisional não deve, exceto como resultado incidental de uma segregação justificável da manutenção da disciplina, agravar o sofrimento inerente a tal situação. Então, o abuso sexual vai ser incorporado às escondidas e alguns aspectos mais habituais do encarceramento feminino, a revista íntima. Como as ativistas e as próprias prisioneiras apontaram, o Estado está diretamente implicado nessa rotineirização do abuso sexual, tanto ao permitir das condições que tornam as mulheres vulneráveis à coerção sexual explícita imposta pelos guardas e por outros funcionários da prisão, quanto ao incorporar nas políticas de rotina práticas como a revista corporal e o exame de cavidades corporais. Portanto, quem tem culpa é o Estado. E não o Estado como governo, né, no sentido de quem está governando, mas o Estado no sentido de órgão de dominação, de uma superestrutura de dominação, que vai comandar essa infraestrutura, né, essa instituição da infraestrutura. A advogada ativista australiana Amanda George salientou que o reconhecimento de que o abuso sexual de fato ocorre em instituições para pessoas com deficiência intelectual, prisões, hospitais psiquiátricos, centros de treinamento de jovens e delegacias geralmente se concentra nos atos criminosos de estupro e abuso sexual cometidos por indivíduos que trabalham nessas instituições. Esses delitos, embora sejam denunciados, são claramente compreendidos como crimes pelos quais o indivíduo e não o Estado é responsável. Ao mesmo tempo que condena abusos sexuais ilegais por parte de seus funcionários, o Estado, na verdade, usa o abuso sexual como forma de controle.
Em Victoria, os agentes penitenciários e a polícia têm o poder e a responsabilidade de cometer atos que, se cometidos fora do horário de trabalho, seriam crimes de abuso sexual. Se uma pessoa não consentir em ser despedida por esses oficiais, pode se recorrer legalmente ao uso da força para fazê-lo. As revistas corporais legais são, na opinião do autor, abusos sexuais de acordo com a definição do atentado ao pudor que consta do Crimes Act de 1958, conforme retificado na seção 39. E aí, voltamos para a questão da discussão de que, legalmente, isso pode ser feito. Logo, toda essa instituição de controle, toda essa instituição da polícia, das delegacias, das prisões, dos centros de controle, hospitais psiquiátricos, tudo isso vão ser instituições altamente o mais fascistas possíveis. E por isso que, dentro da construção do próprio trabalhador lá dentro, existe toda uma questão da ideologia. Seja, e aí a gente tem que saber diferenciar, da questão das pessoas que trabalham com força, aonde a ideologia é ver a outra pessoa ou como inimiga ou como uma não pessoa, isso tem que ser lembrado, muitas vezes ela nem é vista como pessoa, ou também no sentido de observar dessa pessoa que tem o poder ser uma pessoa que ela é imersa numa ideologia no sentido de ter uma defesa, né? No sentido, por exemplo, dos médicos, onde muitas vezes o médico simplesmente vai ser transferido de detenção. Por quê? Porque ele tem poder suficiente para não ser demitido, para não perder o emprego, para não sofrer nada. Para a única consequência dele é ser transferido. E aí a gente entra na questão dessa dinâmica, né? Tanto da lei, quanto da ideologia, quanto do poder. Olha, três questões que a gente já vai estar pautando, que se vocês separarem, são questões que entram, sei lá, colocando quando realmente e efetivamente a gente tem teorias mais concretas sobre isso. Poder, Foucault. Ideologia, Althusser. E aí, qual que é a primeira que eu falei? A questão da legalidade, Pachucanes. Essas teorias, elas começam de 1930 pra cá, né? Olha que doideira. É quando a gente consegue realmente ter acesso mais profundamente à estrutura que o capitalismo forma. É quando as discussões conseguem adquirir uma forma de Estado, né? Pensando que a teoria, por exemplo, de Estado em Marx e Engels só é concretizada, embora ainda tenha diferenças, com Lenin. Eles não têm uma teoria concreta e finalizada sobre isso. Enfim, algumas coisas assim que você vai notando no andar. É só uma questão que eu sempre analiso, eu sempre gosto de olhar para isso, para entender o movimento que aconteceu dentro do que a gente chama de marxismo, tá ligado? Para entender os processos, para entender de onde começa tal ponto, onde vem tal ponto e tal, não sei o quê, como a gente pode utilizar de melhor forma, embora Foucault não seja marxista, tá? Enfim. E uma conferência sobre mulheres, a gente já tá acabando, tá, família? A gente tá entrando na última página já. Dá uma seguradinha aí que falta pouco. Deixa eu carregar aqui, calma aí. Beleza. Em uma conferência sobre mulheres na prisão, realizada em novembro de 2001, pela organização Sisters Inside, de Brisbane, Amanda George descreveu uma realização de uma reunião nacional de funcionários do sistema carcerário, que trabalhavam em prisões femininas. Várias mulheres invadiram o palco e algumas representando guardas, outras desempenhando o papel das prisioneiras, dramatizaram uma revista corporal. De acordo com George, os participantes da reunião sentiram tanta repulsa por essa dramatização de uma prática que ocorre rotineiramente nas prisões femininas, que muitos sentiram impelidos a se dissociar de tais práticas, insistindo que não era aquilo que faziam. Alguns dos guardas, disse George, simplesmente começaram a chorar ao assistir à encenação das suas próprias ações fora do contexto da prisão. O que eles devem ter percebido é que, sem o uniforme, sem o poder do Estado, a revista corporal é abuso sexual. Mas por que a compreensão da onipresença desse abuso nas prisões femininas é um elemento importante de uma análise radical do sistema prisional, especialmente das análises progressistas que nos conduzem na direção da abolição? Porque a demanda por abolir a prisão como a forma dominante da punição não pode ignorar que a instituição da prisão armazenou ideias e práticas que espera-se se aproximam-se da obsolescência na sociedade em geral, mas que retém toda a sua horrenda viralidade por trás do muro da prisão. A combinação combatida pelos movimentos sociais, pelas bolsas de estudo e pela arte nas últimas 3 décadas mantém todas as suas terríveis consequências nas prisões femininas.
A presença relativamente incontestada do abuso sexual dessas instituições é apenas um dos muitos exemplos dessa natureza. A crescente evidência nos Estados Unidos de um complexo industrial prisional com ressonâncias globais nos leva a pensar sobre até que ponto as muitas empresas que investiram na expansão do sistema prisional, então, assim como o Estado, diretamente implicadas em uma instituição que perpetua a violência contra a mulher. Portanto, pensar a abolição prisional é pensar também o fim de práticas semelhantes à escravidão, quando não iguais, idênticas à escravidão. É pensar a abolição de um sistema de controle e dominação de corpos, um sistema de controle que abusa sexualmente, que perpetua a violência contra a mulher e que perpetua a violência contra todas as pessoas ali presentes. A prisão não é um sistema que tem que ser reformado. É um sistema que tem que ser abolido. É um sistema que tem que acabar. Porque é um dos mais horrendos sistemas. É uma das mais horrendas formas de dominação existentes dentro do Estado capitalista. É associada diretamente com exército, com polícia, com juízes, com o direito, que é outra base estrutural da sociedade capitalista. E por aí vai. E assim a gente encerra essa parte, família. Caralho, o episódio de hoje foi pesado pra caralho. Não parece que eu fiquei 2 horas falando, confesso. Mas assim, porra, o episódio de hoje foi pesado. Isso é louco, velho. Enfim, família, antes de encerrar, queria lembrar vocês de seguir as nossas redes sociais, @morcego_marcos_, tanto no Insta quanto no Twitter e até no TikTok. Lembrar vocês que a gente tem um podcast chamado Caverna do Morcego, entendeu? É, enfim, o podcast, o link tá aí, inclusive no chat aí perto. E se você quiser apoiar o nosso podcast, você curtiu os trabalhos, curtiu essa leitura e discussão, curtiu o podcast, a gente tem aí @apoia.se/caverna do morcego, o Pix mpbl97531@gmail.com e o QR Code. E caso você tenha interesse em comprar livros, a gente tem aí o cupom de desconto na Autonomia Literária, #morcegonaautonomia, garantindo 20% de desconto em qualquer compra da Autonomia Literária, tá, família? Muito obrigado, Tabacas, aí pela força. Família, mandar um beijão então pra vocês aí que me acompanharam até aqui. Vou ver pra quem que eu vou fazer a raid agora. Ai, cansei de falar pra vocês. Mano, todo mundo resolveu fazer live hoje, né, família? Todo mundo. Tipo assim, todo mundo. Eu tava pensando em fazer pro... Eu sei que ele tá com muito seguidor, tá, família? Mas eu queria... Muita gente vendo. Mas eu queria fazer pro Orlando Calheiros, porque ele tá vendo... ele tá discutindo algumas coisas que eu queria ver, tá? Pode ser? Tudo certo pra vocês, se for isso? Espero que tenha, porque eu já tô escrevendo aqui. @ucalheiros/ucalheiros. Fechou, então. Cadê? Então é isso, família. Eu vou colocar... Deixa eu ver se a musiquinha tá aqui. Vou colocar a música aqui enquanto a raid vai sendo feita, tá? Beijão, até mais, se cuidem, fiquem na paz de Marx.